Quem vê a feira assim, com as bancas de frutas sortidas e arrumadas, hortaliças, verduras e legumes selecionados, muitas vezes nem imagina o trabalho que há por trás de tudo isso. O sol nem tinha saído e a rua já se transformava numa passarela para as compras. A produtora Marluce, do Baixão da Serra, no município de Caldas, há 14 anos enfrenta a rotina. A gente começa na sexta, né? Logo cedo, logo de manhãzinha, já colhendo, né? Que é tudo plantação da gente. Marido já começa, levanta, toma café, já vai colher. Começa colhendo os legumes, né? Que não murcha, que coisa que não murcha, né? Depois colhe as couve, os alface, a gente lava tudo, tudo lavadinho. A gente vende a couve picada também, que a gente lava, deixa secar, depois corta. E a sexta começa logo de manhã e vai até altas horas da noite, às vezes. E a gente chega aqui, levanta 2:30 da manhã, faz um café, toma um café e vem. A gente gasta mais ou menos 40 minutos para vir. Chega aqui entre 3:30, 4 horas, tem dias, por aí. E já vai montar para a gente atender nossos clientes, nosso pessoal. Tem fregueses de muitos anos. A produtora chegou cedo, preparada para o frio, mas o corpo e o coração são aquecidos pela presença da clientela. Na feira, a maioria trabalha em família para servir outras famílias. Aqui, mãe e filho juntos descarregam caminhão, montam barraca. Carregam caixas, um serviço que exige muita dedicação e perseverança. Leandro começou a ajudar a mãe e o pai com 8 anos. Hoje, com mais de 30, já tomou a frente dos negócios. Então, a dificuldade na colhe, a mercadoria começa a colher ontem, cedo. Colhe, faz todo o preparo, lava, carrega o caminhão de madrugada para chegar aqui cedo para pôr direto na banca para o produtor ficar feliz e a mercadoria bonita. Nossa estrutura é 10 metros. E quer dizer, nessa época agora dá mais, traz um pouquinho menos, mas né, traz o caminhão carregado, bastante caixa, umas 150, 200 caixas de verdura. E a monta a banca é trabalhoso, né? Mas eu gosto. Lá trabalha em 3 pessoas, trabalha eu, meu pai e minha mãe. Nós trabalhamos em um grupo de familiares. E tipo assim, meu irmão às vezes ajuda, meu cunhado, mas a parceria mesmo nós três. Minha mãe trabalha muito. Minha mãe, ela é o braço direito meu. Ela e meu pai. É muita dificuldade. A gente levanta muito de madrugada e vem. E é muita dificuldade que a gente tem. É muito trabalho demais. A gente está cansando já, eu com meu marido, que eu tenho meu marido nem faz 20, tem mais de 60 anos, né? Mas é muito cansativo demais. A gente precisava de um pouco de ajuda do governo, das pessoas que, das autoridades. Lá nem pra gente, nem estrada a gente não tem. A patroa vai nem passar, não passa na estrada. A gente está numa buraqueira lá. A gente não tem muita dificuldade para chegar aqui. E há muitos anos já. Entre as opções encontradas para servir os consumidores, os doces também são tradicionais. Desde cedo, as panelas já estão preparadas, as barracas e proteção do local já precisam estar no jeito. Acorda 4:30, 5 horas a gente está aqui. 5 horas chega, aqui o carro já para pertinho aqui do lado, já vai tirando as coisinhas. Hoje é uma barraca prática, antigamente dava bem mais trabalho, hoje é coisa de minuto, a gente levanta aqui. Mas do início até sair a primeira forma aqui, gasta 1 hora. Há 40 anos, é a minha vida inteira. Já vem de terceira geração, né? Avô, pai, aí agora é a gente que está aqui. Eu tô aqui há 20 anos, né? Mas a banca existe aqui desde 82. O carro forte é o que faz na hora, que é o pé de moleque. Mas aí depois tem os doces de leite, as abóbora, cidra, tudo produção nossa mesmo. É a semana inteira correndo atrás, vai do Ceasa, começa a produção, vai pro doce para calda, vai doce para estufa, para sexta-feira tá tudo certinho, para sabadão tá aqui para atender nossos amigos. Mas para conseguir enfrentar tanta dificuldade e trabalho nesse comércio a céu aberto, o reconhecimento ajuda bastante. Com certeza, é muito trabalho, muita dedicação, né, para manter isso aqui e trabalhar, né? É muito trabalho,
para poder trabalhar. Eu tenho assim a noção, porque o pessoal que está lá na zona rural, lá, que está no sol a sol, passa assim por muitas dificuldades no dia a dia. É muito cansativo o trabalho deles para fazer tudo isso aqui e trazer aqui para a gente. Isso aqui para a gente é gratificante, a gente chegar aqui, a banca tudo certinho, com as verduras fresquinhas, frutas, legumes, quer dizer, o hortifruti granjeiro, a gente consegue comprar tudo de primeira linha, muito bom mesmo. Eu sinto muito agradecido esse pessoal aí que faz por trás desse aí, que são esses o pessoal que faz a feira, que se expõe aqui na feira para vender e ganhar seu dinheiro no dia a dia. A semana inteira trabalhando, chega o dia da feira, tem que madrugar, amontar, organizar, como a lei pede, então eles são muito dedicados. Eu dou parabéns para todos eles pelo trabalho deles. Eu comecei bem, a gente era bem menos, sabe? Começamos um pouquinho, uma banca menorzinha, aí ajeitou, fez a banca maior, mas é um prazer. O dia que acontece de eu não vir na feira, por algum motivo, eu tenho meus netinhos, então às vezes eu não venho, eu já sinto falta. Eu chego em casa, eu agradeço os meus fregueses, assim, peço muito para Deus me dar força, isso só que eu peço. É o que eu mais peço, é isso, é para Deus me dar força para me vencer esse mundo, que a gente tem que vencer, né? Muitas dessas coisas que têm acontecido, assim, e eu só chego em casa, rezo e peço a Deus, com a minha família, para Deus dar força para todo mundo. Eu amo isso aqui.